E em Rio Preto, muita gente também deixou para comprar os presentes de última hora. Vamos saber como está o movimento no calçadão neste sábado com a repórter Carla Esquisato. Aqui no calçadão de Rio Preto, o movimento deve ser intenso durante o dia todo. As lojas vão ficar abertas até às 6 horas da tarde. Para falar um pouco então da expectativa dessas vendas, a gente vai falar então com o vice-presidente da Associação Comercial de Rio Preto, Jorge Luiz de Souza. É o momento dos lojistas então aproveitarem, já que muita gente deixa as compras para a última hora, né? É, sem dúvida. É um sábado de movimento intenso, deve se concretizar isso. A gente tem um horário estendido até as 18 horas, né? Inclusive no shopping center, então é uma oportunidade para aqueles que deixam para fazer as compras de última hora, que isso é uma tradição, né, no nosso consumidor, para que eles aproveitem esse dia e a gente tem a expectativa que isso se concretize. E como que estão as vendas para esta reta final de Natal? Está atingindo a expectativa de você? É, infelizmente por aquele infortúnio que aconteceu na quinta-feira, atrapalhou um pouco, né, as nossas expectativas, mas a gente tem uma semana longa ainda na próxima semana que ainda deve atingir os objetivos. A expectativa era que a gente atingisse os mesmos níveis de venda do ano passado, isso deve se concretizar, a gente não deve ter perda com relação às vendas, né? Continua essa expectativa. Agora, o índice de inadimplência em Rio Preto caiu quase 3% no acumulado do ano. Isso deixa o lojista mais confiante? Sem dúvida, isso é uma indicação que o consumidor está muito mais consciente e que ele usou parte dos seus recursos para poder quitar essas dívidas, para poder entrar o ano 2017 mais tranquilo. Isso reflete também na expectativa do empresário em planejar o seu ano de 2017, né? Então, essa confiança do consumidor, a confiança do empresário, provavelmente vai fazer a retomada da economia no próximo ano. Certo, então, muito obrigada pelas informações. Lembrando então que as lojas dos shoppings também ficam abertas até às 6 horas da tarde. Então, para você que não deu tempo ainda de comprar a lembrancinha, o presentinho de Natal, ainda dá tempo, viu? De São José do Rio Preto, Carla Esquisato para o SBT Interior.